é só na manteiga. Aí você faz os furinhos, depois bota aquele grossinho lá, hein? É. Agora eu vou baixinho. Pedra dura. Que é dura. Tá lá do outro lado. Tá do outro lado. É o cabo que tem curto pra lá ele. Já rachou. Mas rapaz, sai certo. É igual uma talhada de queijo. Show de bola. Já hoje cedo, coloquemos aqui mais a massa expansiva aqui, ó, para tirar no outro dia.